No último episódio de Godzilla Hunter, Godzilla derrotou Zilla e partiu em direção ao mar para acalmar a briga entre Titanossauro Manda e Ebira. E agora, Godzilla vai se envolver no meio da briga? É o que veremos hoje no próximo episódio de Godzilla Hunter. Começamos com o Harry, que está nos destroços de Mechagodzilla, procurando o seu amigo, que não dá sinal de vida. Ao invés disso, Harry encontra um bilhete que seu amigo escreveu no caso ele um dia morresse. No bilhete estava escrito que Harry seria o novo piloto do Mechagodzilla caso ele morresse, e pediu para que Harry treinasse muito. Harry então aceita o pedido e volta para a base. Enquanto isso, de volta ao oceano, Titanossauro e Manda continuam gritando enquanto são espremidos pela garra de Ebira, até que Ebira é atingido por uma grande baforada atômica de Godzilla, que chegou já metendo a baforada em Ebira. Titanossauro e Manda rapidamente saem correndo e abandonam a luta. A bióloga Marina fica apenas olhando e tirando fotos, mas claro, de uma distância segura. Ebira então parte para cima de Godzilla. Godzilla agarra a garra de Ebira e quase a quebra, se não fosse Ebira atacando com sua outra garra. Ebira e Godzilla então começam a sair no braço, com Godzilla arranhando o rosto de Ebira e o derrubando na água. Ebira se recupera e parte para cima de Godzilla, atacando ele com sua enorme garra. Godzilla então arremessa Ebira no chão e acerta uma poderosa baforada atômica que quase o mata. Ebira então joga uma pedra em Godzilla que o acerta e rapidamente vai embora fugindo pelo mar. Godzilla, sem encontrar Ebira, vai embora também, deixando a humanidade em paz por um tempo. Enquanto isso, na base militar, o coronel Wrecker manda Harry ir treinar, pois ele precisa estar preparado para o contato neural com o novo Mechagodzilla. Então Harry começa a treinar, a fazer flexões e levantamentos de peso, até que ele conhece uma soldada chamada Emily. Emily então ensina ele algumas artes marciais e os dois se tornam amigos. Emily então explica para Harry que Godzilla atacou há muito tempo atrás, mas foi morto pelo Oxygen Destroyer. E o governo já está tentando reconstruir essa arma, já que conseguiram um pouco do resquício do Oxygen Destroyer e estão tentando o reconstruir. E quem conhece Godzilla sabe o qual monstro se originou do Oxygen Destroyer. Mas continuando. No Arizona, uma base militar está lá de boa, quando de repente o chão começa a tremer e do nada sai grandes pernas do chão. E não é Scylla, é ninguém mais do que a grande aranha Kumonga, que se despertou e sai em busca de comida, atacando todos os soldados. Então caças são mandados para atacar Kumonga, que como sempre nada é efetivo. Kumonga então lança teia nos jatos e rapidamente os derruba. Então vai em direção a um grande canyon, onde lá começa a produzir seu enorme lance de teias. É então que vamos para o espaço, onde estão nossos ex-amigos, os Exilians, que estão conversando sobre mais um plano de dominar a Terra. Eles ainda estão insistindo em dominar a Terra. Mas, por enquanto, eles estão apenas conversando e não fazem nada, falando que tem uma carta na manga para cuidar deles. Então, que somos apresentados a uns ganchos,
em formato de foice. Será que vocês já sabem quem é? É então que voltamos para a base, onde conhecemos o novo Mechagodzilla, que é ninguém mais, ninguém menos do que Kiryu. Por isso que Harry tinha que estar preparado para o contato neural. Então Harry entra em Kiryu e parte em direção ao Arizona para uma luta com Kumonga. Kumonga então se prepara para o ataque contra outros soldados, até que de repente uma das suas patas é agarrada por Kiryu e ela é jogada contra uma grande montanha. Kumonga rapidamente se recupera e joga seu famoso vomitão de teia em cima de Kiryu, que agarra a teia e em homenagem a Godzilla a batalha final, gira Kumonga e a arremessa em direção ao Canyon, fazendo com que Kumonga se enfie dentro de uma rede de grandes túneis que ela mesma cavou, se escondendo de Kiryu. Esse foi um teste para Kiryu e olha que deu bem certo. Então Harry fala que a missão foi bem sucedida, espantando Kumonga novamente para dentro da Terra. Então, com a ajuda dos mísseis, Kiryu derruba pedras em cima do túnel onde Kumonga se enterrou, assim tapando de vez a aranha gigante. Enquanto isso, na prefeitura, o prefeito fala que está preparado para jogar o Oxygen Destroyer em cima de Godzilla. Mas de repente alguma coisa invade a prefeitura. Uma mão invade a prefeitura. Era ninguém mais, ninguém menos do que um kaiju que não aparecia há muito tempo. Surge do nada. Surge ele, Gabra, invadindo a prefeitura e matando um dos associados do presidente. Mas de repente Gabra é atingido por uma baforada atômica mesmo no olho. E se você pensava que era Godzilla, pensou errado. Era ninguém mais, ninguém menos do que um ex-rival de Gabra, Minilla, que aparece para enfrentar Gabra de igual para igual. Só que Minilla dessa vez está bem maior, quase do tamanho de Gabra. Então, será que Minilla vai derrotar o seu ex-bullying? O que vai acontecer com Godzilla depois do Oxygen Destroyer? Harry ficará com muito tempo junto a Kiryu. Veremos no próximo episódio de Godzilla Hunter.